Casa e Companhia. Oferecimento Modecol, alta classe em móveis sob medida. Kerestop, experimente o melhor. Kerestop, no Beira Mar Shopping. Espaço Inox, soluções que fazem seu projeto brilhar. Altero, metais que conquistam. Mazote, objeto de estima. Lupa, construção planejada. Ouse Iluminação, Rua Vitor Konder 372. Orient Company Tapetes Persas, a medida perfeita para a sua personalidade. Projeto de loja de acessórios na Beira Mar faz uma releitura de um camarim. O trabalho é da arquiteta Adriele Guimarães, execução da marcenaria fixa da Modecol. Quando a proprietária me procurou inicialmente com a proposta de uma loja de acessórios, logo me veio na cabeça a ideia de um grande camarim, uma extensão do closet das clientes, aquela questão de aconchego. E isso foi, o projeto foi tomando partido e logo no final a gente justamente usou a penteadeira como a vitrine. Você levou a exposição, os apoios para as extremidades? Isso, a gente ocupou as paredes com exposição de acessórios e fez o atendimento no meio da loja, facilitando a circulação e, além de tudo, destacando as principais peças de acessórios com os móveis antigos. Parecem peças antigas, mas são réplicas, não? São réplicas que a gente desenhou juntamente com o pessoal que executou. Esses aparadores de exposição, desenho do escritório, do teu escritório também, Adriele? Isso. Os aparadores de espelho foram desenhados pelo nosso escritório, executados pela Modecol. Todo o desenho ele foi desenvolvido pensando na gaveta vitrine da frente, que é uma novidade, onde a gente recolocou as corrediças para criar uma gaveta toda de vidro. Evita aquela coisa de ficar procurando a peça, derrubando outra. Isso, e também a cliente está sendo atendida e já fica vendo outras peças ao mesmo tempo. Aqui é a reunião das luluzinhas da cidade, escolhendo as peças? Isso. Para isso foi pensada essa mesa rosa? Isso, a ideia aqui é deixar as clientes bem em casa, acomodadas. Você trabalhou com essa mesa com a ideia do desenho mais antigo e as banquetas fazendo esse contraponto? Isso. A loja ela é cheia de contrapontos, levando em conta que a mesa ela é mais antiga, mas ao mesmo tempo tem um espelho bisotê em cima que já dá um toque de modernidade, juntamente com os banquinhos mais modernos. E essa penteadeira reforça a ideia do camarim que você mencionou. Isso, a ideia é de trazer uma penteadeira para que também aconteçam eventos aqui, reuniões de amigas, as pessoas possam se arrumar aqui na loja. E também reforça essa ideia do camarim com as luzes de bolinha. Ideia da iluminação e dos pendentes e arandelas. Então, a loja ela trabalha com uma iluminação especial, destinada a destaque dos acessórios, mas ao mesmo tempo a gente pontuou com algumas arandelas e o lustre, que é o grande centro da loja. Faz alusão até ao objeto vendido aqui, que é a bijuteria? Exatamente, a cor dourada faz alusão à bijuteria e também foi usada no logo, desenvolvido especialmente para a loja, com os tons dourado e rosa. Agora, esse acabamento que vocês trouxeram para a marcenaria da Modecol, Adriele, parece lacalto brilho, mas não é. Não é. Na realidade, ele é um MDF com brilho. O MDF ele é muito mais resistente, muito mais fácil de limpar e de conservação. Ele não risca, tudo isso. E o custo-benefício é muito bom. Super novidade no mercado. Isso, é uma novidade, está chegando e eu acho que vai ficar. Aqui antes era um restaurante, um mexicano. E ao passar aqui pela frente, eu resolvi alugar esse estabelecimento. E a Adriele, junto comigo, nós reformamos. Ficou uma loja espaçosa, ampla, bastante clean. E eu gostei muito do resultado final. Você já fez a casa com a Modecol, seu espaço residencial, e trouxe a marca também para o espaço comercial. Fala um pouco da execução dessa marcenaria. Eu gosto muito da Modecol. Nunca tive problemas e sempre me atenderam de primeira mão. Gostei bastante porque teve várias divisões das gavetas, principalmente por ser uma loja de acessórios. Eu precisava de bastante espaço e para a cliente pudesse manusear mesmo. E estou muito feliz e adorei o resultado.